É, salve pessoal, beleza. Devido à agressividade que o feed tem acontecido, eu tô montando um Azorius muito, muito focado na defesa. E vamos ver qual é aqui mais ou menos, né? Aqui tem quatro remoções, aqui remove praticamente tudo, né? Artefato, criatura ou encantamento, praticamente qualquer fase do jogo. Isso aqui ainda tem um custo que a gente pode deixar mais barato. Aqui também são quatro remoções, criatura ou Planeswalk. Que também é bem interessante. Aqui para comprar as cartas certas. Aqui é a defesa de magia, né? Anula mágica, alvo não de criatura, então anula muita coisa. A gente vai ter esse crepúsculo aqui que a gente pode criar bastante ficha. Se for igual que eu assim, principalmente do meio jogo para lá, né? Mas sem a conta de vida criar algumas fichas de criatura não vai ser mal. Somente que nossas criaturas vai ser toda baseada em token, né? Os Planeswalkers fazem isso. E para comprar coisa também. E a gente tem um Silex de uso aqui. Se a gente pagar o custo, né, destrói tudo. Ainda traz um Planeswalker de volta. A gente tem 3, 4, 5 Planeswalkers, que é a nossa condição de vitória. Entendeu? O resto tudo é remoção e comprar carta, basicamente. Eu vou até contar, né? Condição de vitória 3, 4, 5 Imperatriz Errante. Então a gente tem 5 cartas de condição de vitória. A gente tem 4, 8, 10. 11. Vamos lá, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19. Mas não vou contar isso aqui não. Eu vou contar como. Eu não deixo de ser remoção, né? 4, 10, 12. No mínimo 12 remoções. Para comprar coisa, a gente vai ter 4, 9. Tá bem balanceado o deck. Cara, só uma coisa que eu quero ver aqui. Como não tem usa Planeswalker, né? Guarda a foto que é tudo um Planeswalker. Bom, isso aqui vai ser melhor que só isso aqui, né? Uma, duas. Não vai ter tanta coisa. Aqui eu boto isso. Ainda mais isso aí, não. Então, a minha ideia é o seguinte, é ter uma forte defesa, comprar card sem precisar só do Tesseract, né? E poder colocar os meus Planeswalkers para jogo. Vamos lá, parece ser uma mão boa. Princípio azul, verde e branco. Imperatriz, né?
Nossa, deu mais velocidade ao deck. Por enquanto eu vou deixar, ele tá com um deck colorido, tá vendo? O Negarium Dissipar já tá funcionando no turno 3. Isso dá mais velocidade ao deck. Beleza, nossa primeira condição de vitória, né? Deixa eu usar aqui mais leve, cara. Boa defesa. I have got new moves to teach you. Quando você frustra o seu adversário, é bom também, porque ele fica na dúvida se vai fazer alguma coisa ou não, tá ligado? Fez uma jogada excelente, ele vai exilar meu Silix, né? Pagar 5.
estão conseguindo lidar bem, né? And we all leave with our lives. I brought back. Others need my help. Contavam com minha astúcia, né? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pagar 7. Eu esperava que ia ser um jogo mais pensado mesmo, mas a gente também não tá levando nada, tá 25-8, né? Ele tem 39 cards, eu tenho 29. Eu também comprei 10 cartas a mais do que ele, né? Ele também conseguiu se defender muito bem. Esse lado da compra foi muito bom, que acelera muito o deck, né? E também o reciclar aqui, 27 a 38.
As minhas condições de vitória ainda são Teferi e, se não me engano, duas Imperatrizes Errantes, tá ligado? Agora que eu fui ver, eu tô com um Teferi aqui. Anyone who harms my people must guard to me. Bom, agora eu tenho muita remoção na mão e eu tenho a Imperatriz que ela pode ganhar o jogo sozinha. Nessas condições, entendeu? Onde a gente já eliminou os recursos do adversário. Cara, aqui é um bom momento pra, tipo assim, eu acabei de ver uma palestra sobre não reação, tá ligado? Acho que essa é o meu movimento mais inteligente, tá ligado? Não reagir. Nossa, mas esse controle sem o Urza, né? Só o Azorius mesmo, ele tá muito forte. O importante é isso, ele não tem o que fazer, entendeu? Tá 25 a 8, é só esperar que a gente ganhe. Então, tô treinando a minha paciência, tá ligado? A minha persistência e a minha perseverança. Isso significa necessariamente que ele não tem recurso para usar contra mim. Tá bem lotado.
simplesmente pede que possa melhorar. Doesn't mean we have to be overly serious. Lighten up. I've got eyes everywhere. O que eu falei, não é fácil, mas assim, na vida, nem todo mundo vai jogar limpo, tá ligado? Você tem que esperar, contar com o melhor cenário possível e o pior cenário possível, entendeu? O pior cenário possível o cara ficar segurando, mas ok, entendeu? É um direito de ser babaca que ele tem, entendeu? Tem que estar pronto. Entendeu? Essa é uma parada da vida, cara. Os caras não vão jogar limpo com você o tempo inteiro, viu? Eu não vou nem comentar mais sobre a atitude do meu adversário. Mas eu vou comentar sobre as minhas atitudes com relação a isso. Que é justamente o princípio da não reação, né? A coisa do Deca, né? Defesa, escape, controle e ataque. Então você tem que se defender não só fisicamente, mas também mentalmente contra esse tipo de ataque, tá ligado? É, até pouco tempo atrás eu tava puto e tal. Cara, o impulso deu muita velocidade pro deck. O negar é clássico, né? A gente sempre vai querer defender muita... A gente conseguiu defender bastante coisa aqui. Olhando pro deck dele, principalmente esse incendiar a casa. Ele utilizou mais de uma vez. E a gente conseguiu neutralizar no tempo certo, né? Ah, impulso, já falei.
A velocidade do deck fica boa, entendeu? Eu não fico dependendo só do Teferi, não, do Tezzeret, traidor da carne, para poder comprar coisa. Então eu já consigo de assim, evidência 4 e pego aquilo que é melhor, entendeu? Então aumenta muito a velocidade do deck. O Azorius e a defesa de um modo geral não é algo passivo, mas é algo ativo. E principalmente é algo com inteligência. Você tem inteligência para defender. Justamente porque você tem que prever as ações do seu adversário, aquela coisa da direção defensiva, entendeu? Impulso é uma carta bem bonita, que acho maneiro esse Teferi aí, com esse ciclo. E principalmente é uma carta barata, né? E olhar os quatro cards do topo do seu Grimório, colocar um deles na mão, a parada é você pescar, é muito, muito útil, entendeu? Orna muito com a sinergia do deck. Legal, já falei, é clássico do azul e, né? Agora com as horas melhor ainda, a gente tem que trazer isso para cá. O dissipar também foi uma coisa que eu aprendi no T2 atualmente, porque não baixa, às vezes o cemitério não é mais o fim, tá ligado? Tem coisa que volta, tem coisa que volta ainda mais forte e pior. Então quando você consegue exilar uma coisa excelente, uma excelente remoção, né, que não deixa nem entrar. Se eu não me engano, esse dissipar eu usei quando ele foi usar o. Não, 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 tá aqui, ó. Olha os cards exilados. São cards, com certeza, são a condição de vitória do meu adversário, tá ligado? Então eu eliminei antes de acontecer. Principalmente o Jyngtaxis, tirando do progresso, ele tem aquela coisa de ficar defendendo magicamente o adversário. A gente é mais custoso para fazer as magias. E em compensação para ele ficar mais fácil. Então, não deixar esse bicho entrar é excelente. Isso mostra o quanto a carta essa minha carta é poderosa. Viu? Eu consegui tirar duas guerras do Kami dele, deve ter ficado puto com isso. Né? Um deck de cinco cores. Já joguei com essa carta na Tiamat há um tempo atrás. Achei ótimo. E tem esse aqui também, o Kuro Céu Ilimitado, só que como eu não matei, não criou a token, tá ligado? E aí eu exilei esse card, tá ótimo. Olhando pro meu exílio, né, tem aqui minha condição de vitória, que é Imperatriz Errante, né, pra fazer gol a gente tem que ter atacante. Tem um despovoar, que foi exilado, isso aqui também. Mas o que mais me chamou a atenção no exílio, em um modo geral, foi quando o Silex de Urza foi exilado, tá ligado? Exílio Silex de Urza, cada jogador escolhe seu stand, tarará, tarará. Estua. Aí você tem assim: quando o Silex de Urza é colocado no exílio, vindo do campo de batalha, você pode pagar 2. Se fizer isso, procura um card Planeswalker no seu Grimório, revele, coloque na sua mão e depois embaralhe. Isso aqui trouxe aquela. A Errante Eterna, tá ligado? Pra minha mão. Eu sei que é um Planeswalker clássico, ela pode ganhar o jogo sozinha, a nossa bomba, né? É bomba, remoção, evasão, efeitos individuais e coletivos e sinergia, né? Pra você fazer um bom deck, você tem que ter isso aí em equilíbrio. Ela é a nossa bomba, né? Nosso camisa 10, pra marcar gol é ela, entendeu? Mas a gente também tem várias condições, né? Principalmente o Teferi quando entrou. E o cara conseguia eliminar, né? Uma coisa também que me chamou muita atenção foi os terrenos, né? Com essa parte do reciclar, realmente você compra mais cards do que o adversário. Agora tá bem aquele Azorius raiz mesmo, né? E que a gente nem precisou, mas. E com certeza esse seja descoberta, né? Você compra 3 cards, depois descarta 2, a menos que você descarte um card de terreno. Também achei excelente essa carta. Enfim, foi uma vitória que não foi fácil. Cara, você viu pela força de vontade. É, uma coisa que eu tenho que destacar de. É justamente a vontade de ganhar, entendeu? Então, com certeza, quando eu eliminei as principais ameaças, né, as bombas dele aí, ele deve ter ficado muito puto. Eu defendi o máximo que eu pude. E é isso. Acho que sempre é bom fazer esse resumão da partida para você aprender coisas, né? Para se tornar um pouco melhor, entendeu? Para você não deixar algum detalhe passar, entendeu? Como a carta foi boa ou ruim em determinado momento. É interessante.
Eu quero jogar de novo. Porque, tipo assim, esse deck, óbvio que ele é cria, né? Ele é baseado no Urza Ultimate, só que sem o Urza, entendeu? Só utilizando os conceitos do Azorius, assim. Dois terrenos ou menos. Costa do Mar Cromo. Bonita essa arte, né? Já desce aí. Branco e azul, né? Nossa, muito boa, tá vendo? Tá com um jeitinho. Turno 2 está batendo. Ah, não. Só mais um. Ah, tem que eliminar esses dois aqui. Princípio. Vinte a oito, estamos tomando uma volta danada. Pagar o custo da carta, né? Eu não tenho negar.
É para acelerar isso aqui, eu vou fazer o seguinte. Eu apertei sem querer. Tudo bem. É, basicamente ele tá com Boros, né, velho? Nossa, ele utilizou. Keep watch for intruders. Nossa, caramba. We must protect the people.
que doideira. Nossa, que deck bom dele, né? Meu Deus do céu, pronto, ferrou. Deu o botão errado ainda. Obrigado. Por isso que eu falo, cara, qualquer situação boa ou ruim, sempre dê o seu melhor. Vamos ver esse jogo, hein? Bom jogo. Caraca, mano. A gente sobe demais pro nível 1. É lindo, né? Ai, eu queria ter revisado esse escudo. Eu tenho que ver, eu tenho que ver a tabela de ter apertado, né?
Tá vendo bem o que sua vida é. Não é o que não faz. Falando sobre esse último jogo, cara, a lição que eu falo pro Magic serve pra vida também, é never give up, né? Como diria o John Cena, né? Nunca desista. Nunca, nunca, nunca desista, jamais. Assim, a menos que seja uma derrota matemática. Eu ia ganhar, tá ligado? Cara, eu vou bater mais do que eu tinha de vida. Mas, se eu não me engano, tava na pior ali, eu tava levando a pior. Eu fiquei até com 4 pontos. E aí veio a carta, eu consegui utilizar da melhor forma possível. É extrair o máximo do baralho que você tá usando, cara. Então, assim, realmente não ficar puto com o que tá acontecendo. No Magic, como na vida, esse tipo de coisa acontece. Às vezes você tá mal, mas as cartas, o cara já usou todos os recursos dele, tá ligado? E às vezes vem aquela carta, aquele recurso que você precisa pra virar o jogo. Cara, que virada linda, velho. Que virada linda, que lição. Realmente por isso que o jogo é tão apaixonante, gosto muito disso. Vou jogar mais uma pra bater a meta. E tipo assim, quando eu tive a oportunidade, eu não dei mole, né? Eu peguei o cara, né? Ele também jogou muito bem, né, velho? Só que eu acho que ele relaxou quando eu tava ganhando. Acho que esse foi o erro dele, assim. Cara, muito maneiro esse cenário, né? Tá de mono red, sei lá. Tchau. Parte boa é que quando a trombeta de Gondor descer, a gente já vai ter um monte de humano pra multiplicar, né? Todo mundo já pegou 2-2 ali. Cara, eu acho que eu tô numa posição muito forte. Ele já se ligou. Quanto mais humanos eu tenho, mais humanos eu consigo multiplicar, né? Pra descer ele... 4, 5, 6. Dica geral. Eita, cara, acho que tá ganho isso aqui, pô. GG já. Bom, né, quando corre tudo bem, mas você tem que manter a humildade, tem que manter os pés no chão. Sei lá, vai que ele tem uma remoção global aí, né?
Tá vendo? E aí a gente já chega no ouro nível 1 cantando de galo, né? Aqui, cara, deu pra extrair... Não, deu pra fazer a estratégia do deck de forma perfeita, né? Tudo que, tipo assim... Toda a ideia do deck, a estratégia do deck foi essa. É justamente descer os humanos. E aí, tudo gira em isso, né? Trombeta de Gondor, artefato lendário de custo 3... Quando entra no campo de batalha, cria uma ficha de criatura humana, ou seja, ele sozinho, ele se dá a condição de você multiplicar já os humanos que você eventualmente vai controlar. Você paga 13 vírus, você cria X fichas de criatura humana, soldado branco 1/1, sendo X número de humanos que você controla. Ou seja, você começa com 1, no pior dos cenários, né? Depois você vai, daqui a pouco você paga 3 vírus, vai ter 2. Daqui a pouco 4, daqui a pouco 8, daqui a pouco 16. Vira como se fosse uma praga. Você vai se proliferando, né? Você vai se multiplicando. Não vou chamar de praga, não, que praga é algo ruim. Nesse caso, você está multiplicando coisas boas. Eu não vou chamar de praga de jeito nenhum, maneiro, né? Você vai multiplicar coisas boas. Tão simples quanto isso. Sem querer negativar nenhuma palavra, né? Mas dando o real significado daquilo que aquilo quer dizer. E aí, tipo assim, o que orna muito com isso aqui, por exemplo, tá com o marcador 22. Significa necessariamente que, caso haja, né? Nesse momento eu tenho 22 humanos no field. E aí, se eu não tivesse matado ele por algum motivo, sei lá, super bizarro, eu teria 44 no próximo turno. E depois você faz aí 44 por 2 aí, seria 88 e, enfim... É infinito essa multiplicação, né? Ia ter humano pra caramba, né? Bem interessante mesmo. Bonita a arte. E também parece um quadro que foi pintado. Achei realmente maneiro. O humano segurando a espada de duas mãos, assim. O peito parece um pouco dourado, mas um pouco velho. Achei bonita essa arte. E aqui funcionou perfeitamente. Só pra falar mais um pouco, fazer mais alguma explicação sobre o deck. O anúncio de casamento, né, ele também é uma carta muito boa e as criaturas que você controla recebem mais uma, ou seja, também cria humano e também dá mais um para todo mundo, né. Isso aqui, na verdade, é uma token 1/1, que agora tá 3-3 porque tá levando mais um de dois anúncios de casamento. Então praticamente eu tive uma mão, assim, ideal dentro da história perfeita, né. O pessoal chama de God's Hand, a mão de Deus ali. Mas o Maradona também teve a mão de Deus. Então a gente pode, assim, colocar como se fosse uma mão perfeita. Mas também tem que saber jogar, né? Eu acho que também o quesito principal é o domínio sobre si mesmo em todas as situações. Você vai enfrentar todo tipo de gente. Enfrentar eu não digo, mas você vai ter contato com todos os tipos de gente na sua vida, tá ligado? Você tem que ter a resiliência, ainda voltando naquele cara que ficou enrolando, ou fazendo catimba, tá ligado? Tipo aquela catimba argentina, mesmo uruguaia. O cara querer ficar queimando tempo, não entregar uma coisa que ele sabe que ele vai ter que fazer, mas o cara tá enrolando. Então, tipo assim, um ponto positivo, né, nessa situação desagradável, é justamente você ver a vontade do cara de ganhar,
Mas também, outro ponto positivo é saber que ele não tem a mínima condição para aquilo. Eu acho que é uma atitude antiesportiva, mas acho que faz parte do jogo, né? Por enquanto, ainda no Magic aqui. Ah, tem um cafezinho. Não tem punição, né? Caramba, dá pra comer. Caramba, maneiro. Muito maneiro o apego aos detalhes também, né? De como a coisa é feita. E aqui tá famoso o anel, né? Ah, seu guardião do anel é lendário, não pode ser bloqueado por criaturas com poder superior ao dele. É interessante, mas assim, só um pequeno vai passar o dano, né? E faz muito sentido para quem viu o filme e leu os livros, que nem eu, né? É, toda vez que seu guardião do anel atacar, compre um card. Em seguida, descarte um card. Isso é bom também, né? Porque isso acelera o teu. É, comprar um card extra por turno, né? E descartar às vezes uma coisa que você não quer é muito boa. E às vezes, se você comprar uma coisa que você não precisa, você descarta ela mesma, né? E mantém a mão. Então, né? Isso não é muito bom, tipo como se fosse uma saga, né? É, o outro é toda vez que uma criatura bloqueia seu guardião do anel, o controlador da criatura bloqueadora a sacrifica no final do combate. Nossa, então, mesmo que você tá batendo com a Token, um cara com 3-3, você mata a tua Token ali. Ah, não, ele não poderia porque tem um poder superior, né? Mas enfim, vocês entenderam. Isso também é muito forte. Quando chega no 4, toda vez que seu guardião do anel causa dano de combate a um jogador, cada oponente perde 3 pontos de vida. Isso tudo é somado, né? Ele vai ter todos esses poderes, né? Cada oponente perde 3 pontos de vida. Interessante. Então é isso, galera. Valeu. O farm de hoje tá pago, né? Como a galera costuma falar por aí, né? Me certificar. A gente foi produtivo, deu para aprender bastante coisa e nos vemos no próximo. Fui.